Olha essa blusa. O que tem essa blusa? Da Moana. Que eu Daí não é Moana não, daí é a Afonso. A blusa. Tá doida, é menina? E a Moana. Que Moana? Aonde tem Moana aí? Que Ai, Duda, me poupe, né? Tá animado pra começar a aula amanhã? Não? Você aproveitou bastante? Você aproveitou bastante, então. Direitinho, né, amiga? Mas não é ele, não. Vai, dá pra mim. Creia ela, então para. Retorna pra cá. Pedala ela tem rodinha, ela não vai cair. Anda. Um pouco, né? Vai, anda, pedala, força. Tá indo. Chegamos, né, Duda?
Cuidado e proteção diária. Conheça a linha Animação Facial Biorex. Por fora, textura leve e alta. Olha a curtidinha aqui, ó, de boa. Cuidado. Animação Biorex. Cuidado além da proteção. E aí, velho? Tá boa? Tá tudo ok aí? E essa cana, hein? Ó, como é que tá a bagaceira? Se não sou o que pensou, me libera, não insista. Qual você quer? Pode gostoso lá. Você não é gordinho, né? Você é magrinho. Se fosse um magrinho gostoso, né? A mulher quer um gordinho, ó. Depois que acaba a festa, o que resta, louças e louças para lavar. Esse é o estado depois do final de uma festa. E por fim, não poderia faltar nossas fotos de recordação, né?